É isso aí, amigos ligados na TV Nocaute, 10ª edição do Gold Fight, direto aqui do ginásio da Concórdia, aqui no Campo Limpo, em São Paulo. Agora vamos para uma luta de MMA profissional entre o Arislan Santos, da Tim Nogueira, e o João Sorriso, da Chutebox. O anúncio oficial é de Tom Munhoz. Devidamente apresentados, vamos para a luta de MMA profissional. Com detalhes então, em azul é o Arislan Santos e aqui em amarelo é o João Sorriso, com detalhes amarelos nas luvas. O árbitro central será o Alex Ladislau. Está tudo pronto, então vamos começar. Tudo pronto, luta liberada. Toma ali o centro do queijo Arislan. Vai tentando tomar iniciativa, vai cercando o João Sorriso. Mas o João Sorriso que toma a primeira iniciativa. Belo chute desferido ali pelo João. Tenta mais um, agora defendido pelo Arislan. O Arislan segue na postura de atacar. Tenta a queda.
O João já começa a trabalhar uma posição de guilhotina. O Arislan tenta pegar ali no single leg. Vai tentando levantar, vai tentando fazer a queda. E vai ajustando ali o estrangulamento, o João. Tá ali contra a grade, vai tentando trabalhar esse single leg também, o Arislan. Vai se defendendo ali muito bem até agora, o João. Tenta ali o sprawl, estica as pernas para trás. Puxou agora na guilhotina. Tá por cima e bateu! Rápido e certeiro! João, sorriso da Shootbox! Capitalizou a primeira oportunidade e finalizou o Arislan Santos. Bela vitória do atleta da Shootbox logo no primeiro assalto. Interrompeu o combate a 1 minuto, 1 segundo do tempo.